Olá, amigos do YouTube, gente, inscrevam-se no canal, deem aquele likezinho, amigo, e eu agradeço. Pois é, estamos aqui com o Sr. Mundial Pro 55. O material dele é bem forte mesmo, mas eu achei que ele tinha que fazer mais vento, mas isso é outra história. E menos barulho chato no motor, na mínima, faz um barulhinho chato. Mas vamos lá. Então, gente, essa desmontagem você pode fazer sem problema, não vai perder a garantia, tá? Vamos lá então. Bom, aqui tem essas travinhas na grade, elas são muito chatinhas, na minha opinião, mas normais aí nesse tipo de ventiladorzinho maior, né? Nessa grade de ferro, elas são chatinhas principalmente para colocar depois, né? Mas você pega a prática e tudo vai bem. Então vamos lá. Aqui, gente, você vai levantar ela aqui, ó. Você vai levantar, tá? Qualquer coisa, pega uma chavinha de fenda com cuidado, tá? Deixa só a câmera focar, senão vai travar. Vamos lá, então. Então eu vou, ó. Tem que fazer uma força. Qualquer coisa, pega uma chave de fenda. Eu acho que eu vou precisar da chave de fenda. É, eu vou precisar da chave de fenda, gente. Pera aí. Tá bem dura essa travinha, viu? Ela tem até uma aberturinha aqui, ó. Que talvez seja pra fazer assim, mas não, não faz. Não faz, não. Então tem que vir por aqui mesmo, aí. Ó. Faz uma alavanquinha com cuidado, tá, gente? Ó, já deu uma desgastadinha aí só por causa disso. É bom ela ser, tá bem forte, é bom realmente, ela tá pegando firme, mas não é fácil para tirar, não. Então, colocar a chavinha daqui, fazer uma alavanquinha assim, ó. Pronto, aí sai. Aí aqui, essa parte aqui. Vai. Ó, você puxa um pouquinho para baixo e aí você ele vai estar tá assim, ó, é só você virar e tirar, tá? Vamos lá. Não é facinho não, tá, gente? Não, não é essa facilidade toda não. Mas vamos lá. Vou fazer nas outras. Não, tá muito muito forte mesmo, não dá se não for com chave. De fenda não dá. É, não é facilinho não. Essa facilidade toda não. Vamos lá. Mas ela prende bem, viu, gente? Olha, ela tá prendendo muito bem essas travinhas mesmo. É, eu vou deitar o ventilador. Vou deitar para facilitar tirar as travinhas, tá vendo? Pronto, então a gradinha. Aqui, gente, pode lavar com água e detergente mesmo, mesmo ela sendo de metal, ela pelo menos ela tem que aguentar, né, gente? Você lava com água e detergente, ela tem essa camadinha aqui que ajuda a não enferrujar, porque você tem que limpar, né? Então não tem o que fazer.
Mas se eu não me engano, eu já liguei para uma empresa com essa, e eles falam que pode lavar sim, tá? Então, não tem cabimento, né? Como é que você vai limpar? Tem que limpar a grade, tá? Então, seca direitinho depois para evitar uma ferrugem, alguma coisa, mas essa tinta acredito que não deixa acontecer isso, tá? Então vamos lá. Agora tirar a hélice. Gente, nada de puxar a hélice pela pá, hein, gente? Ó, é muito frágil, ó. Essa pá é frágil, tá? Se não é tão frágil, mas é frágil. Se você puxar, vai quebrar. Pega sempre pelo meio aqui, que essa parte é mais forte do ventilador, tá? Ah, aqui é a velha história. Se você soltar, você vai acabar. Segura aqui. Se você soltar, você vai acabar estragando. Você tem que apertar. Tá? Que daí ele vai soltar, ó. Bom que tem esse parafusinho aqui que dá uma firmeza legal. Ah, vamos ver como que será. Ah, tá. Ó. É meio padrão essa hélice na parte de trás. Para puxar, você coloca o dedo aqui, ó, os dedos aqui atrás e pressiona aqui. Pronto, ó. Aí. Você pode pôr a mão aqui no motor, ó, e puxar essa parte aqui que é a mais forte, tá? Ó. Puxei, legal. Ó, o encaixe dela é padrão aí. Tá? E feito isso, aqui você pode lavar com água e detergente também. Essa parte aqui, precisa tomar cuidado, tá, gente? Alguns ventiladores, essa travinha. Você tem que empurrar em direção ao eixo. Essa não. Essa daqui não. Essa daqui é para fora, tá? Aqui tem uma borrachinha, um negócio. Não sei para que serve isso. Talvez seja para não entrar poeira no rolamento, sei lá. Mas ela faz um barulhinho chatinho. Quando ela vira, faz um barulhinho chatinho, viu? Mas ela não parece estar protegendo muito não o rolamento. Não sei o que ela está fazendo aqui não. Mas vamos lá. Então, em vez de você empurrar em direção ao eixo, você vai empurrar para fora. A mão você coloca aqui para fazer uma pequena pressão. Muito cuidado, tá, gente? Ó. Tá. Faz uma pequena pressão, ó, senão ela não sai. Vamos fazer nas outras. Pronto. Ele parece ter uma qualidade muito melhor realmente, é por isso que é pro, né? Mas eu, como eu disse, eu gostaria que fizesse mais vento, né? Essa grade traseira, gente, é a mesma coisa. Água detergente, tá? A água detergente seca, tá? Ah, bom. Ele é de rolamento, né? Olha, quem tem curiosidade aí se o fio é enrolado com cobre, tudo indica ser enrolado com cobre mesmo, tá? Olha lá. É isso aí, finalizada. Essa desmontagem você pode fazer sem problema, tá? Ah, o fabricante disse que pode passar um pano úmido em tudo. Eu não gosto, eu gosto de passar pano seco mesmo, tá? Se você vai passar o pano úmido, não passe aqui e nem aqui o pano úmido. Passa só um pano seco, porque aqui pode armazenar energia. Sempre desligado da tomada, tá? Como eu disse, eu passo só um pano seco, geralmente já é o suficiente, tá? Mas então é isso aí. Então é isso aí, amigos. Eu espero que o vídeo seja útil. Deem aquele likezinho, amigo, para ajudar o canal. Inscrevam-se no canal. Depois de inscritos, você clica no sininho ao lado de Edu Ventiladores para receber novos vídeos. Compartilhe o vídeo nas redes sociais e eu agradeço. Deem uma olhadinha na playlist Ventiladores do canal, com mais de 500 vídeos só sobre ventiladores. E algum deles pode ser útil para vocês. Então é isso aí, amigos. Ó, gente, aqui tem esse metalzinho aqui. Eu não gosto de jogar água, mas eles falam que pode lavar sem problema, tá?
Mas geralmente eu passo só um pano aqui e tudo, mas eles falam que pode lavar. Então, eu acho que secando bem não vai ter grandes problemas, tá? Né? Só não pode largar molhado, que daí complica. Então é isso aí, amigos, e até mais.